Tenho. Prazer. Primeiramente, queria ouvir de você em relação à formatação do elenco para 2019, como é que você está vendo a movimentação do Botafogo, e também queria que você falasse em relação ao pouco número de renovações. O elenco foi positivo, um elenco que subiu para a Série B do Campeonato Brasileiro, até o momento apenas 3 renovações. Como é que você enxerga isso? Olha, bom dia. Primeiramente, né, o elenco acho que está se formando, um elenco de muita qualidade. Comissão técnica, diretoria, acho que vem, teve um bom tempo para analisar as contratações para o ano de 2019. Então, com certeza, as contratações vão ser bem pontuais. E espero formar um grande elenco, né? Tem uns jogadores ainda que vão chegar, mas está se formando, os atletas estão chegando e, com certeza, são só de muita qualidade. E sobre as renovações que você comentou, a gente fica até triste, né, porque foi um grupo vitorioso, né, um ano de centenário, conquistamos o acesso, hoje que entramos para a história do grupo, mas futebol é assim, futebol é muito dinâmico, acho que cada um segue o seu rumo, né, a gente torce para os amigos que não ficaram, tem uma carreira brilhante aí pela frente, pode ser felizes nos seus grupos, mas por enquanto ficamos só nós três, né, eu pro Mentinho e Lucas Mendes. Mas futebol, como foi desse jeito, é dinâmico. E acho que com a comissão técnica, a diretoria, optaram só por nós três. A gente fica feliz de estar aqui, continuar esse ano de Série B. E fica triste pelos companheiros que não ficaram com a gente. Mas a gente, com certeza, torce para eles serem felizes nos clubes que eles vierem atuar. Ô, Pedro, e qual a importância também da manutenção da comissão técnica, ficando o Léo Pabé? Ficando também o Renatinho, auxiliar técnico, também o treinador de goleiros, o Kiko, turma que você já conhece muito bem. O William Oliveira, um jogador que deve vir por Botafogo, também é um jogador que você conhece. Olha, é muito importante a manutenção de uma comissão técnica, né, de alguns jogadores, como ficar mais três, é muito importante, pois depois você já conhece o clube, a maneira como o grupo funciona, e isso é importante, você mandou uma comissão que foi vitoriosa, né? Então, espero que possa dar frutos quando ganhar esse ano de 2018 e tenho certeza que eles trabalham muito bem e a gente vai ter muito êxito aí. Já começar, se Deus quiser, no Paulistão. Lírio, boa volta. Obrigado. Como você vê essa preparação física de chegar um pouco antes dos demais companheiros? Faz um pouco de diferença, o Campeonato Paulista está aí, mas o elenco ainda não. Esse aprimoramento físico, ele é tão importante assim, principalmente antes da virada do ano? Sim, a gente que já está há algum tempo parado, né, após a Série C, a gente ficou parado aí uns 2 meses e meio, então essa vinda antecipada, principalmente os jogadores parados, é muito importante, você já pegar um ritmo, apesar do falar do campeonato ano que vem, mas está logo aí, né? Dia 20, já temos estreia. Então, essa preparação física dos jogadores que estavam parados é muito importante. Começar um pouco antes, como está acontecendo, e depois vai vir os jogadores para compor o elenco, né? Esses, acredito que terminaram agora, né, o Campeonato Brasileiro, então ele tem que ter um tempinho de férias, acho que 30 dias. Mas a gente já ficando aqui, tem uma base, né, principalmente fisicamente, é muito importante para estar junto. Então, esses jogadores estão muito bem para a estreia. Bom dia. Bom dia. A formatação do elenco, como você mencionou, é muito importante, né? Gostaria de saber de você, dos jogadores que já estão no elenco, logicamente que vão chegar outros, com os quais você já trabalhou, e se você já vê nesses jogadores que estão aqui uma espinha dorsal formada, uma cara de time para a temporada 2019. Olha, os que estão chegando, acredito que só de enfrentá-los contra, né? Acho que eu trabalhei em um grupo com eles, ainda só com o Rodrigo Viana, goleiro que trabalhei com ele na Caldense, em São Paulo, goleiro. Mas os outros eu enfrentei, Ednei, o próprio atacante que chegou do Pinhanga, vários jogadores a gente já enfrentou, né? E agora está em definição ainda, a gente vê muitas publicações pela imprensa por vocês sobre o Oliveira, o Diones, né? Se vier. Esses jogadores que a gente já trabalhou junto e já conhece o clube, essa adaptação é muito mais rápida com esses jogadores que aqui já jogaram, já jogou com a gente, já com a comissão técnica.
Mas está se formando sim, uma espinha dorsal, né? Os jogadores pontuais, como eu falei, como a gente vê pela imprensa, parece que vai ser um elenco pequeno, pode-se dizer assim, para o Paulista, enxuto. Então acho que essa base que já está se formando ali, que já está treinando principalmente, possa ser sim uma espinha dorsal para o Paulista. Rodrigo, por tudo que vem acontecendo com o Botafogo nos últimos anos em relação a toda essa estruturação, agora projeto de arena, formatação para esse SA, a expectativa da torcida tem aumentado bastante e o torcedor ele já almeja coisas até um pouquinho maiores, como chegar numa fase mais adiante do Campeonato Paulista, uma boa disputa de Série B. Como é que vocês, jogadores, estão encarando isso e qual a expectativa que você Plínio, tem para o ano de 2019? Isso é natural do torcedor, até da gente se cobrar um pouco mais pelo que o clube está se tornando, né? Está se estruturando, está virando uma arena, agora tem um calendário cheio, né? Deve ter cotas de TV a mais, um orçamento maior. Então isso é lógico que da imprensa, da torcida vai ter essa cobrança para almejar coisas maiores e com certeza que a gente, dentro do elenco, com comissão técnica, a diretoria não vai ser diferente, né? A gente vai almejar coisas maiores como foi no ano de 2018. Mas saber que agora no começo do ano a gente tem uma questão muito forte, né? Está se montando um novo grupo, né? A gente não sabe ainda onde serem os jogadores que vão chegar, mas acredito que chegar mais rápido possível, para a gente ter esse trazamento, a gente sabe que a gente possa ser feliz novamente, mas essa cobrança é natural, tanto da torcida, a gente vai se cobrar para isso também, para almejar coisas maiores que foram no ano de 2018. No Campeonato Paulista deste ano, você tem um jogador experiente a seu lado, ali como titular do Nair. No Campeonato Paulista da Série C, um jogador jovem, Carlos Henrique, formado no Botafogo. E agora, nos treinamentos, você tem ali Léo Gregório, revelado pelo Botafogo, um jogador jovem, que também quando elogia muito ele, quando pode, nas coletivas, e chegou com o Ednei, também um jogador experiente. E agora, o Plínio joga do lado do jogador jovem, no lugar do lado do jogador experiente. Tem uma conversa ali com o Léo Gregório, passando algumas situações para ele também? Olha, acho que agora começa tudo de zero, né? A gente espera sem dúvida estar jogando, mas se a gente não tiver, quando a gente tiver que ficar no banco como opção, a gente vai se dedicar ao máximo. Mas acredito que deva chegar mais dois zagueiros, né? Porque você tem hoje, nem logo agora, tem. Então acho que vai chegar, mas independente de quem for mais grupo de zaga, pelo que está se montando, pelo elenco, acho que o Botafogo vai estar muito apresentado. E logo quando você falou uma promessa também, assim como o Carlos, né? Meninos, 20 anos, tem muito ainda para crescer no futebol. Quem sabe ele possa ter as oportunidades que o Carlos teve e mostrar seu futebol. Bom dia, Márcio da CBN Mineirão. Bom dia, Márcio. Plínio, sob o ponto de vista motivacional, quão é importante um time como o Botafogo, que fez uma campanha excelente este ano, entrar então em 2019 com essa motivação? Você acredita que isso, pela sua experiência, outros clubes, isso acaba influenciando? Sim, essa coisa até do Botafogo, tá nessa arena que a gente tem acesso, o Botafogo com certeza cresceu nacionalmente, né, é visto com outros olhos, e isso pode ser um motivacional para todos os jogadores que estão vindo, para a gente que continua aqui, né, pode-se dizer que o Botafogo ficou mais famoso com o seu acesso, né, hoje está entre os 40 clubes do país, então isso vai deixar muita gente feliz, empolgado para o ano de 2019. Bem, uma última da minha parte. Sempre quando se termina um campeonato, uma temporada, não se fala em contratação, em renovação. E você, ao contrário, você renovou rapidamente com o Botafogo. Creio eu que tenha sido uma negociação até rápida. No fundo do seu coração, o que te fez permanecer em Ribeirão Preto? Foi o projeto? Foi a identidade com a torcida, com o técnico, ou foi um pouco de todos esses fatores? Quando você acaba o campeonato, fica aquela expectativa de renovações, né? O momento também foi diferente, antes de acabar o campeonato, o Botafogo tinha demonstrado interesse, eu já tinha também demonstrado interesse em continuar, mesmo se não conseguisse o acesso, a gente já tinha uma conversa nesse sentido. Então acho que a minha renovação foi tranquila e o público está nessa ascensão, muito bem recebido, muito adaptado, permanente da comissão técnica, um lugar que eu estou feliz, então essa renovação foi simples e mais calma possível. Plínio, para fechar então, o elenco do ano passado era muito unido. Você como capitão espera um elenco parecido para não ter trabalho nesse ano?
Olha, tem que ser, né? O elenco, o clube que quer conquistar alguma coisa, tem que ter jogadores unidos. E a gente tem uma comissão técnica que consegue fazer isso, todo mundo com o mesmo objetivo, colocar desde o que joga, aquele que está no banco, até aquele que não vai para o jogo, no mesmo objetivo, que é conquistar algo que todos são valorizados. Então acho que a comissão técnica tem seu valor nisso, eles conseguem pôr todo mundo no mesmo pensamento, no mesmo objetivo. Enquanto você tem isso, as coisas fluem melhor. Então eu acredito que não vai ser diferente nesse ano. A gente vai tentar, né, nós ali de jogadores, manter esse grupo unido com o mesmo objetivo, mas a gente tem uma comissão técnica que facilita essas coisas, deixa todo mundo muito bem, um pensamento só. No Campeonato Paulista de 2018, o Botafogo começou a ter dificuldade. Foi esse o início aqui no Tricolor, começou com duas derrotas, depois teve aquele jogo contra o Novo Brasil, que não tinha o Thiago Cardoso, o João Lucas entrou jovem ali, acaba dando uma situação muito delicada. O Botafogo acabou vencendo, dali para frente o Botafogo se ganhou o campeonato e ainda se classificou. Como você vê agora esse campeonato de 2019, que o Botafogo precisa, principalmente nessas duas primeiras rodadas, já começar melhor para não ter essa intranquilidade que teve durante a competição? Pois é, a gente começou o campeonato com duas rodadas muito difíceis, né? Já pegamos o Bragantino fora, mas a equipe foi bem, fizemos um gol contra, deu uma estabilidade, e depois pegamos o Palmeiras, né, dentro de casa. A equipe foi bem também, acho que no momento de saída de bola ali a gente acabou tocando por pelo menos duas seguidas. E tínhamos a obrigação de ganhar contra o Universitário, contra o Universitário. Isso foi isso que aconteceu. Espero que esse ano possa ser mais tranquilo, né, nesse campeonato. A gente tem, lógico que eu sou bem dentro de casa, e o fator casa tem que ser muito importante nesse Paulista, porque isso é muito curto. Então acho que tomara que a gente já possa estrear aí com o pé direito para não ter essa dúvida quanto a ele que está sendo formado.